Olá, meus amigos, como é que vai? Tudo bem? Professor Carvalho, mais uma vez aqui com vocês na nossa aula de hoje, Padrões Gráficos, aula 18. Vamos falar sobre a deriva. É exatamente isso. Vamos falar sobre um padrão chamado deriva. Professor, por que eu tenho que identificar esses padrões, meus amigos? É o rompimento desses padrões que te entrega uma oportunidade estatística. Você tem uma probabilidade de ganhos dentro do mercado quando você tem a capacidade de reconhecer tais padrões e saber exatamente aonde é a tomada de decisão no rompimento de tais padrões. Não perca nenhuma aula sobre padrões gráficos. Vou deixar aqui na playlist. Não perca nenhuma aula. Professor, por que eu não devo perder nenhuma aula? Porque eu tenho que assistir todas as aulas. Na realidade, não é somente a aula sobre padrões gráficos que você tem que assistir. Você tem que assistir a virtude do trader, o dever do trader. Você tem que assistir todas as aulas. Tudo que é dito, tudo que é mostrado é 100% real e eficiente. Você quer algo verdadeiro para você ter como base sua e da sua família. Professor, então como que essa deriva se comporta? Como que eu vou encontrar esse padrão chamado deriva? Vamos supor que o mercado vem se movimentando. Se movimentando, a gente já sabe. Quem estuda aqui na Mentalman Trader sabe que a nossa visão do mercado é uma visão onde a gente vê o mercado se movimentando de maneira caótica, de maneira indeterminada. Nenhuma máquina, ninguém no planeta, nenhum trader, nenhum indicador, nenhum padrão de candlesticks vai determinar a direção do preço. Eu vou repetir novamente, nenhuma máquina, nenhum robô, nenhum trader, nada nesse mundo tem a capacidade de determinar a direção que o preço vai tomar. O mercado se movimenta de maneira caótica. São tantos players, são tantos traders comprando e vendendo ao mesmo tempo, tantas empresas, cada um com um tamanho de posição diferente, cada um com uma crença. Uns decidem comprar, outros decidem vender no mesmo ponto, porque cada um tem uma crença operacional. Um está utilizando as crenças do indicador, outros da notícia, outros têm suas crenças particulares, mas eu posso comprar no mesmo ponto que outra pessoa pode decidir vender. E isso são milhares de pessoas fazendo ao mesmo tempo. Esse movimento, essa ação de compra e de venda, faz com que esse movimento seja indeterminado. E dentro do movimento caótico que o mercado faz parte, existem momentos de organização. Por quê? Porque dentro do caos existem momentos onde há organizações. Mas isso você pode estudar mais a fundo na nossa aula. O segredo do day trade, teoria do caos. Porque aqui eu quero falar sobre a deriva. Mostrar para vocês como que o mercado se comporta para entregar uma deriva para a gente. Se inscreva no canal, ative as notificações para você não perder nenhuma aula. Você não vai se inscrever por mim. Porque você não vai se inscrever no canal porque você gosta de mim ou acha que eu sou legal. Você vai se inscrever no canal porque você já percebeu que tudo que eu estou mostrando, que tudo que eu estou ensinando é verdadeiro. Que isso vai te ajudar a chegar ao nível e ao sonho que você sempre construiu. Você tem a oportunidade agora de alinhar o seu intelecto, a sua operação, a sua disciplina, porque aqui na Mentalman Trader a gente trabalha exatamente isso. A sua conduta intelectual somado à sua postura e à sua técnica. Então você vai se inscrever no canal porque você já percebeu que aqui tudo que está sendo dito é real, é eficiente e realmente funciona. Então o mercado está fazendo o seguinte, então não se esqueçam, meus amigos. Se inscreva no canal, ative as notificações, porque aqui temos todos os dias aulas, justamente para não perder o foco.
todos os dias. A gente não vai perder o foco jamais, porque a gente está tendo informações, nós estamos aprendendo de maneira contínua, melhoria contínua, o Kaizen. Sempre a gente vai estar melhor a cada dia, porque a gente vai estar focado em nosso ensinamento verdadeiro, sério e conciso. Vamos lá, então o mercado se movimenta assim, meus amigos. Vamos supor que ele faz um suporte, resistência, bandeira de alta, suporte, dá uma resistência lá em cima. Vamos supor que ele se locomove fazendo o quê? Um pequeno retângulo, sobe novamente fazendo um ombro, cabeça e ombro. Ele pode descer fazendo uma bandeira de baixa, depois ele pode se alinhar fazendo um triângulo simétrico, mas de repente ele pode subir e fazer isso aqui, ó. Professor, o que, que ele está fazendo? O que, que é isso? O que está acontecendo, professor? E ele pode se locomover e buscar qualquer movimento que ele quiser. O mercado, ele se movimenta de maneira indeterminada, tem seu próprio movimento, ele faz o que ele quiser. A gente ganha dinheiro porque a gente compreende esse movimento, entende a essência do mercado, respeita, tem uma conduta de respeito pelo mercado. É assim que a gente ganha dinheiro, entendendo o que o mercado é e desenvolvendo respeito pelo mercado. Agindo dentro da disciplina, pegando apenas o necessário. A primeira coisa que vai destruir o trader incapaz é a ganância, querendo pegar mais. É sempre, é típico da mente humana comum a ganância, querer sempre mais. Mas aqui você vai aprender qual conduta te faz consistente e um trader vencedor. Vamos lá. Professor, aonde está essa deriva? Aonde está essa deriva? Exatamente aqui, ó. Essa deriva está exatamente aqui. Vamos mudar a cor? Vou colocar aqui verde. Meus amigos, essa deriva é como se fosse uma bandeira. Só que, prestem atenção, o pano dessa bandeira, o que seria o pano dessa bandeira, está inclinada para cima. Vocês conseguem notar? Vocês conseguem notar como o pano dessa bandeira, deixa eu colocar aqui outra cor. Será uma cor que se destaque melhor? Laranja. Será que laranja se destaca? Não, laranja não vai se destacar com o amarelo. Vou colocar branco. Perfeito, branco. Meus amigos, agora se destacou do amarelo, branco. Prestem atenção. Essa é a deriva. Professor, e qual a diferença da deriva para a bandeira? Vou desenhar uma bandeira bem aqui, ó. Olha a bandeira como é. O que seria o pano da bandeira? As linhas estão paralelas e você pode perceber que o pano da bandeira tem uma inclinação para baixo, enquanto o pano dessa deriva tem uma inclinação para cima. Você também não pode confundir com a flâmula, aonde o pano da flâmula tem uma certa inclinação nas duas linhas que fazem o que seria o paninho da bandeira. Olha a diferença. Aqui a gente tem uma bandeira de alta, obviamente, porque tem o contrário, bandeira de baixa. Aqui a gente tem uma flâmula de alta, e também existe a flâmula de baixa, que é o mesmo padrão ao contrário, mas a bola da vez é a deriva. Só desenhei a bandeira de alta e a flâmula de alta só para você não se confundir. Não se confundir, porque todas as três têm um mastro. A diferença está no que seria o pano dessa bandeira. Beleza? Então vou apagar aqui para não confundir. Vou apagar para não confundir. Aonde seria? Ah, um detalhe. Essa deriva, ela só rompe se for para baixo. Então, aonde seria o rompimento? Aonde seria o rompimento? Vou pegar aqui um... Vamos pegar aqui um ícone, uma seta. Exatamente aqui, meus amigos. Olha onde seria o rompimento. Olha que bacana. O rompimento seria exatamente aqui. Ele só rompe para baixo. Vou pegar o ralho. Vou pegar o ralho horizontal e seria exatamente neste ponto minha tomada de decisão de venda. O preço está caindo. Deriva de alta, você só entra nela se ela romper para baixo. Diferente da bandeira. Bandeira de alta, você só entra nela se ela romper para cima. Mas na deriva, você só entra nela se ela romper para baixo. Beleza? Então a sua entrada seria exatamente aqui na linha verde. Vamos colocar aqui o texto. Entrada. Vamos colocar a cor verde.
que seria a tomada de decisão. O preço está caindo, o que é que eu vou fazer? O preço está caindo, vou vender. Vendo caro e compro barato. Eu vendo caro aqui em cima, o preço fica mais barato. Vou sair embaixo comprando mais barato. Vou representar pela linha azul. Quem acompanha o canal já conhece essas cores. Vamos lá. Seria o meu alvo. Vamos colocar azul. Que belo. Olha que bacana. Aonde seria o meu stop, professor? Exatamente aqui. Mesma distância do alvo de ganho é a mesma distância do stop. Vamos colocar aqui o texto, o stop. Isso aqui é maravilhoso, meus amigos. Se você compreender isso, você desenvolve a consistência no mercado diariamente. Olha que imagem linda. Uma deriva rompendo para baixo, aonde seria a minha entrada, meu alvo de ganho, meu stop. Perfeito. Perfeito. Professor, me mostre isso no gráfico. Como que eu... Ah, um detalhe. Um detalhe. Já que a gente já está aqui, não vamos perder essa oportunidade de fazer o quê? Bandeira de alta. A gente já está aqui, meus amigos. Então, vamos alimentar nosso estudo. Olha aqui, ó. Neste gráfico que eu criei, retângulo. Logo em cima. Ombro, cabeça e ombro. Bandeira de baixa. Triângulo simétrico. Maravilha. Bandeira de baixa. Aonde foi os rompimentos? O primeiro padrão, bandeira de alta, rompeu exatamente neste ponto. Tenho outro rompimento. Tenho outro rompimento deste retângulo. Operação de compra. Essa bandeira de alto entregou operação de compra porque rompeu para cima. Retângulo também operação de compra rompendo para cima. Já o ombro, cabeça e ombro, operação de venda rompendo para baixo. Logo em seguida, olha que fenomenal. Olha que fenomenal. Logo em seguida, bandeira de baixa. Olha o rompimento, operação de venda. E logo em seguida... O que é que eu tenho? Triângulo simétrico rompendo com uma excelência fenomenal. Temos a deriva, que foi objeto de exemplo na nossa aula. E vamos supor que aqui nós temos uma flâmula aqui no final. Professor, aponte para esta flâmula de baixa. Olha que flâmula linda. Perfeito. Essa imagem é reveladora, uma imagem perfeita, perfeita. Professor, vamos no gráfico. Aonde que a gente tem este padrão? Meus amigos, eu tenho bem aqui esse padrão, ó. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Aqui eu tenho uma deriva. E a deriva, ela sempre vai romper para baixo. Você só entra nela se ela romper para baixo. Olha o rompimento dessa deriva exatamente aqui, ó. Olha que imagem fantástica. Nós temos uma deriva, o rompimento dela foi exatamente aqui. Qual seria a operação? Vou pegar o raio horizontal. Tomada de decisão seria exatamente neste ponto. A linha verde representa a minha tomada de decisão, a minha entrada. Vamos lá novamente. A minha entrada representada pela cor verde. Vou até diminuir o tamanho da fonte. Beleza, lindo. A linha verde representa a minha entrada. Aonde vai ser meu alvo de ganho? Operação de venda. Vendo caro, compro barato. Vou sair comprando barato exatamente aqui. A linha azul vai representar. A linha azul vai representar meu alvo. Perfeito. Vamos mudar a cor para interagir, para ficar bem. Nossa, que bacana, acho isso lindo. Toda vez que eu faço esse traçado, esse alinhamento, eu deixo a minha visão, a minha confiança, aquela que está no inconsciente mais forte. Porque eu já sei o que eu faço, mas quando eu repito, eu estou trabalhando o inconsciente para me tornar cada vez mais automático dentro do mercado. É isso que eu quero que cada um de vocês desenvolva. O ato de operar de maneira automático. Automático.
Olha o stop. Representado pela cor vermelha. Perfeito! Perfeito! É assim que você compreende, é assim que você entende. Mas você todos os dias tem que estar estudando. Esse é meu estudo. Eu tenho o maior prazer em gravar esses vídeos com vocês, porque eu estou estudando. Aqui é meu estudo, aqui não tem texto, aqui não tem nada ensaiado, aqui é meu estudo. Eu estou compartilhando com vocês um estudo, uma ideologia, algo que realmente funciona. Se inscreva no canal, se você é um pai de família sério, se você realmente quer aprender a operar de maneira verdadeira, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma aula. Um abraço a todos, até nossa próxima aula. Tornem-se um main trader.